Vai na pan! Que bom! Olha aí o seu palo, agora toca lá pro gol, pro Renan, é gol! Gabriel Sara, ele enfiou o balão pro Brenner, o Brenner apareceu na cara do goleiro, aí o goleiro saiu e ele tocou firme, fala, vem René, René desceu atrás, Hugo, ele tem dificuldade com os pés, ó, eu tô falando, olha o gol do São Paulo, bola tocada, gol!